Pessoal, vê que cena incrível. Vê que momento exclusivo. A nossa cascavel que está sendo monitorada aqui pela família Rei das Serpentes. Se encontra em um local aonde está bem úmido. E é um local que dá abrigo a cobras cascavéis. Ela sente que o clima aí. Já tem três dias que ela está nesse local. E três noites. E olha que cena exclusiva. A cascavel sendo monitorada, essa grandona que tá aqui na frente. Já é bem conhecida aí dos seguidores do Rei das Serpentes. Agora essa que tá vindo ali, ó. Eu vou sinalizar com o nosso sinalizador para mostrar para vocês, ó ó, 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 ó. abriu o bocão ali, ó, tá vendo? Tá com o bocão aberto ali, ó. Aquela cobra ali trata-se de uma boipeva, uma xenodon, boipeva. E por quê? Eu estou sinalizando lá o local para mostrar para vocês, para que você, seguidor do Rei das Serpentes, tome o conhecimento. Olha que coisa incrível, vamos comparar as cores dela. Essa valeta aqui na pedra, esse vagão que está aqui, dá abrigo a um monte de serpente durante a noite, é normal elas passarem por aqui. Agora, essa Xenodon Remi, que eu estou sinalizando aí, mostrando, ela é, olha lá, ó, ó, ela com a cabeça do lado, olha lá, ó, a lateral dela. Ó. Ela é da mesma cor da cobra cascavel, mesma cozinha. As peles são idênticas. A única diferença, olha, ela está ela indo no sentido contrário. A única diferença aí é que a cascavel tem peçonha e ela não tem. Ó, ela está passando. Eu queria que ela viesse mais para cá para que a gente conseguisse mostrar com exclusividade, mas tá bom, dá para ver lá. Ela está passando lá no finalzinho do túnel. E a gente sinalizando aqui, você consegue ver lá a Xenodon Remi, uma serpente que não oferece risco nenhum para o ser humano. E a galera mata achando que é uma jararaca. Olha lá. Ó. Tá lá no finalzinho da pedra, passando. E se fosse um leigo aqui ia achar que já era um filhote da cobra cascavel que tinha nascido. Mas na verdade não é. Ela também é muito grande para ser um filhote de cascavel. E apareceu aqui do nada ó. Tá, tá cruzando, tá passando aqui provavelmente deve estar em busca de alimento. Olha, lá, ela está saindo de dentro daquele buraco lá. Ó. Ela está passando pela saída daquela frestinha lá. Ó. É normal as serpentes passar nesse túneis e assim seguir aqui de mundo afora. Ó, fica bem claro, viu? Que ali é uma xenodon merremi não é cascavel, beleza? Olha onde ela tá passando lá, ó. A Xenodon, Merremi, a peva. tá caçando o anfíbio aí nessas gretas da pedra, Essa região também tem bastante Xenodon Merremi. Ó, ó. Olha ela passando ali. Ela vai sair das imagens agora. Mas ela já tá caçando. Uma cobrinha dessa daí não vem incomodar a cascavel em nada. Agora, se fosse um leigo aqui, jurava que a cascavel estava dando cria, ó, Porque a Xenoda é bem parecida com o filhotinho da cascavel.